Começando! Bom, fala. Boa noite. Estamos hoje aqui com a All Plates contra os Swords of Zacian. Swords? É, Sword, Zacian. Sword. Acho que tem que falar assim, ó. É, tira o W e fala Sword. Swordization. Swordization. Yeah. Bom, do lado da All Plates, estamos com o Gutak, Taro, Balrog, Galesso, não sei. É Galesso. Camilo. Galesso. E o Camilo. Do lado da Swordization, estamos com a Lisa Liz, Mojigod, Pai Estrela, Jaspion e o Sir Oil. É. Sir Oli. Sir Olinho, Cirolinhas, cara, é o Cirolinho. Para os times aqui, temos Rupinha, Nine, Machamp, Pikachu, Snorlax, pro lado da All Plates. Pro lado da Zacian, tamo com Machamp, Lucario, Dragonite, Snorlax e Rupinha. Os bans foram Blissey e Slowbro. Oh yeah! Oh yeah! É, vamos ver aqui, né? A estratégia da galera vai ser 2-1-2. É isso mesmo que eu estou vendo? Exatamente, exatamente. Com Ninetales aqui na jungle da All Plates. E do outro lado temos aí, né, mano, o Dragonibblers do Pai Estrela, que a gente sabe que é brabo pra caramba, né? Aqui no bot temos Snorlaquinhos diferenciado. E outro, olha só, a Lisa Liz tá chegando ali de Machampers. Isso aí, vamos lá. Ó, não tem como a gente... Eu acho que o Jaspion não tem muito o que fazer contra o smite do Jaspion, né? Ele vai só chegar na barrigada. Errou a barrigada! Perdeu! E será que ele vai morrer, galera? Tá dormindo no jogo. Tá dormindo, será que ele sai vivo dessa? Não sai vivo. Não saiu, ele errou, cara, a barrigada. Ele errou total a barrigada, velho. Meu Deus do céu. E a galera, dá o play, sai na vantagem aqui no bot. Vamos dar uma olhada como é que tá chegando aqui no top, velho. No top tá tranquilo também. Pro lado da All Plates, tá de boa. Já temos aí 24 marcas, né? 24 marcas versus 11 do pessoal da Swordization. Bora, Swordization, vamos acordar nesse farm aí, né, mano? Então vambora, velho, vambora. Agora no top vai chegar a treta, né, não? Engraçado, a Lisa Lee está no, tá na lane ao invés de estar na jungle? Ela tá na lane, mano, ela tá na lane ali, velho. Lisa Liz tá só no farmas, cara. Ela tava focadíssima em farmar aquele Aldino do bot ali. Opa, mais uma vez, o Snorlaquinho não vai conseguir sair vivo dessa. E é isso aí, galera, e é isso aí. A maior parte das abelhas foi pra galera da All Plates. Infelizmente, Snorlaquinhos faleceu aí nesse early game. Nossa, Balrog chupou a manga, nada! Ele matou, cara! Meu, e sai vivo ainda! Taro! Vai, Taro! Vai, Taro! Vai, Taro! Camilo, mostra pra eles como é que funciona! Quase que o Mojigod vai de base! Quase, meu irmão! Poucas, poucas e boas, galera. Ó, o jogo está acirradíssimo, né, meu nobre Rancorlitos? E não tem, olha, não sei quem que vai ganhar não, mano. A parada tá braba, né não? Olha, se depender do attack wake, dos Lucarios, dos Machamp, pô, eles estão bem pontuados. Ah, não, pera aí, então, quem tá ganhando, o Machamp ou o Lucario da galera da Swordization? Então, os Machamps em si, eles pontuaram bem, são dois Machamps. Ah, sim, a Lisa Liz. E tem o Lucario na Sword. Sim, e tem o Lucario na Sword também. Ah, entendi, cara. Agora eu entendi, meu nobre. Então, ó, os Machamp tão brabo dos dois lados, né? Então, já que tem Machamp pra todo lado, a gente não sabe o que vai acontecer. Uma excelente farmada, Camilesca! Muito bom, meu irmão! Agora é melhor o Camilo sair correndo loucamente. Opa, quase faleceu aqui. Vamos dar uma olhada aqui no bot. Aqui no bot a gente pode dar uma olhada pro XP. Cara, eu acho que a maior parte das abelhas foi aí pra galera da All Plates, porque temos nível 6. Ah, não, mentira! Lisa Liz tá nível 7 já, meu irmão! Como farma essa menina? A menina farma, hein, galera? A menina farma, fi. Ó, se liga aí. Mojigod tá chegando com tudo ali no backline da galera, sentando a porrada no Galesso.
Morre o nosso amigo Rufinha. Ultizada! Ultizada da Ninetales leva 2. E olha só, cara! Muito bom, cara! Lisa Liz leva o Dread! Leva o Dread e sai viva. Muito boa jogada da Lisa Liz, galera. Conseguiu levar o Dreadão, cara. Valeu a pena. E agora tá rolando o Cobras. Eles estão cobrando. Já foi um. Nossa, Lisa Liz tá matando todo mundo, cara. Bicuda violenta. Não para, não para, não para, não. Caramba, velho. Será que vai até a base? Melhor recuar. Então, ó, nessa jogada, né, meu nobre Rancorlitos? Eu acho que foi pra galera do Swordization, né, não? Nossa! Com certeza. Que Hadouken foi aquele? Que Hadouken foi aquele, meu irmão? Não, desculpe, cara. Eu fico assim, ó, não tem muito o que falar. Foi um Hadouken a queima-roupa ali, cara. Ele simplesmente deletou, velho. Deletou o cara, velho. Sim, se o cara consegue sentar em cima do personagem, ele consegue acertar uns 5 hits a 6. Ah, é? Antes da ult sair. Como pode? Sim, ele vai acumulando aquela esfera na mão e nisso já vai contabilizando o dano. Você tá zoando. Então, tipo assim, na hora que ele começa a fazer a Jake Dama ali, a Jake Dama, ela dá dano. Sim. Que da hora, mano. Tá, essa eu realmente não sabia dessa. Eu achava que só valia o dano na hora que ele soltava o Hadouken, tá ligado? Que legal, velho. Não, na hora que ele senta, já contabiliza. Nossa, então é surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Pum. Tá ligado? Entendi, cara. Da hora, velho. Gostei, mano. Gostei muito. Não sabia dessa. Achei sensacional. Opa, olha só. O Mojigod tava querendo marcar ali. Opa, marcas do Pai Estrela. Ele quebra o top, acabando aí com jogadas do Rupinha. O pessoal da All Plates agora está numa posição meio complicada. A galera da Swordization deu uma virada muito boa, né, não? A Estrela achou que tava no arbustinho, mas só que ele tava um pouquinho com o rabinho pra fora ali. Não conseguiu dar um B muito eficaz, mas tá quem deu stand nele, então... Tá tranquilo, foi, ó. Sim. O Rupinha já ultou aqui no bot, tá ligado? O Cirolinhas já ultou trazendo a galera pra festa na floresta. Olha só, Lisalis! Lisalis, solta o ult! Muda. Sobrevive! Mata 2 e morre, galera! Mas tá valendo, já fez seu trabalho. Se cada um matar 2, opa! Uma troca de carícias ali entre os 2 Snorlax. Eles estão dormindo. Olha que jogada diferenciada, galera! Quem dorme mais? Quem dorme com mais força, galera? Vai levar! Quem fez o Dread? Quem fez o Dread que o careca não viu? Quem fez o Dread? Eita! Não vi também, eu tava olhando a TF. Mas se for defender da TF, o Dread ficou pra Zacian. Eu acho que foi pra Zacian também, porque, pô, a TF foi muito forte aí. Ele estava avançando. Eu acredito que foi pra Zacian. A não ser que o careca tenha ficado doidão aí. Pode ter acontecido na galerinha, não sei, cara. Mas, ó, eu acho que foi. Então é isso, mano. A galera da Zacian dispara, mas a gente sabe que a galera da All Plates não perdoa, mano. O jogo só acaba quando termina. Então fiquem espertos, cara. Fiquem muito espertos aí, porque pode rolar um Viras quando você menos esperar. Só que, cara, esse smite do Pai Estrela tá muito chato pra galera, né, mano? Porque não dá pra competir, simplesmente leva, né, velho? Sim. E a galera tá... Opa! Uma entrada muito boa. Eles levam 2. Caramba, o pessoal da Sword Zation tá afiado, hein, galera? Essa Sword tá Zation, meu irmão. Vamos lá. Olha só, o Rotom quer entrar. Ele vai entrar, mano. Olha só o que faz o Jaspion. Ele joga muito, meu irmão. Ele chega com tudo, segura a galera. Morreu, mas tá valendo, mano. Graças a ele, o Rotom entrou. Eles conseguiram mandar o golaço. Levam a torre 2. E, nossa, mano, muita jogada boa, cara. Jogadas maravilhosas. Parabéns aí, Jaspion, cara. Jaspion manda bem, né? Fala aí. E agora... O Dragonite precisa correr com essa ult dele, porque falta 30 segundos pros Zapdos. É, mano, ele precisa matar alguma coisa aí, farmar umas paradinhas aí, meu irmão. Eles vão querer fazer o Dread, eles querem fazer o Dread, galera. Eles vão fazer, mano, ó. Não tem ninguém olhando esse Dread aí. Ó, tem um Camilo aqui, será que ele vai tentar mandar o Robas? Camilo tá na sacanagem, ó, ele tá chegando na sacanagem. E aí? Vai lá, Camilo. Não vai dar. Jeito. Esmaitado, cara, não tinha jeito. O único jeito que ele teria era ter cancelado ali o Hadouken do nosso amigo ali, né, mano? Mas não teve jeito, ele acertou o Hyper Beam perfeitamente, não tinha o que fazer. Mesmo com o stunzinho, com a barreira, não teve jeito. Ó, e a galera está mal posicionada pra esse zap. Se o pessoal da Swordization
Fof é rápido, eles já teriam levado esse zap, mano, se eles tivessem focado, né? Mas, opa. Lucario matou o Pikachu? Lucario matou o Pikachu, mano. E a galera tá chegando. O Allplate tá chegando. Olha só, o Tarô tá ali, mano. O Tarô tá ali, brabo. Opa, Lizalis. Tá tomando muito dano. O Shuriken... Nossa! Tarô! Vai! Vai! Vai, Tarô! Mas Lizalis cobra. Cobra bonito. Life Snake, meu irmão. Eles matam um. Matam dois. Só quem que vai marcar essa parada? Ninguém vai marcar essa parada. Quem que vai marcar? Eles têm que marcar loucamente, senão o bicho vai pegar. Eles estão tentando marcar, olha só, cara. 210 pro pessoal da Allplate. 352 pra galera da Swordization. Dá pra virar, falta um minuto. E aí, você acha que vira, mano? Ah, com certeza dá pra virar, hein? Não temos The Fox em ambos os times, então a defesa e o ataque também não vai ser tão significativo assim não, hein? Pois é, mano, ó, Mojigod foi de base, eles têm dois a menos, Lizalis e Mojigod estão de base, mano. Pode acontecer alguma coisa aí, tudo pode acontecer, galera. Ó, Pai Estrela tá ali farmando o Raiders, não sei pra quê, mas tá tranquilo. Vai ser posicionado, Rupinha quase morreu, vai morrer! Opa, ele consegue teleportar, pra estrela, tá ultando, teve que ultar ali, mas eu tô morto, galera. Agora é agora, é a jogada maravilhosa, Valrogersons, Jaspion também tá chegando todo mundo, ninguém sabe o que vai acontecer, aqui, meu irmão, tem dois a menos pra galera da Swordization, 15 segundos faltando, muita violência, muita porradaria, olha só como os caras vão levar o Jaspion, mataram dois, agora alguém vai marcar, pelo amor de Deus, me segura, senhor, eles vão marcar, falta 3 segundos, eles levaram a torre, quem será que ganhou? Eu vou morrer aqui do coração, caraca, mano, é muita emoção, desculpe, galera, o streamer quebrou, deixa eu ver, puta merda, por menos de 10 pontos, que é isso, cara? Meu Deus! Caraca, velho! Caraca, mano! Quem leva agora é a Swordization! 346-352! Barabas, galera! Jogadas maravilhosas! Que jogaço, mano! Que jogaço! Incrível! Cara... Na tabela de danos, a gente pode ver que a Nine foi muito significativa nesse jogo. O Lucario da Zacian também foi muito forte. Pô, e os tankers, o Snorlax, destruidor, né? Mano, os dois lados, o Jaspion e o Camilo jogaram demais. Cada hora um fazia play, mano. Achei sensacional. Certeza. E o Rupinha da Allplates curou muito bem. Curou o dobro do Rupinha da Zacian. Sim, cara. Ele acertou o teleporte na hora correta pra salvar o time várias e várias vezes. Só jogão. Exatamente. Só jogão. Só isso que eu falo. Vamos então. Jogaço do mal, velho. Fala, galera, tudo bom com vocês? Eu sou o Caldurzinho, como sempre, cara. Foi uma honra fazer esses vídeos e gravações e churumelas pra vocês. Muito obrigado por assistir o Careca e tudo mais. Então, ó, pessoal, temos updates nas paradas e tudo mais. Lá na Twitch, cara, a gente tá fazendo live das 9 ao meio-dia, mais ou menos. E depois de tarde, cara, a partir lá das 8 horas, às vezes um pouquinho mais cedo, a gente narra campeonatos. Tem vários campeonatos, beleza? Tem vários campeonatos. Então, cara, chega lá pra ver qual que tá rolando, beleza? Outra coisa, a gente sorteia algum console todo mês no nosso canal, beleza? Então, ó, foi no Nintendo Switch, tá sendo Play 4, pá, não sei, próximo vai ser outro Switch, alguma coisa, não sabemos, venha lá, cara. E sub tem 3 vezes mais chance de ganhar. Então, ó, se inscreve no canal, dá uma puta força lá na Twitch, beleza? Que é lá que a parada pega. Obrigado? Obrigado. Falou, pessoal. Tchau!